balança comercial brasileira registrou superávit de 2 bilhões de dólares na primeira semana de agosto, de acordo com o Ministério da Economia. O aumento nas exportações foi puxado principalmente pelo crescimento de produtos agropecuários, como soja, milho, café e algodão. Mesmo com a crise do coronavírus, o setor agropecuário brasileiro segue com exportações em alta. Nos primeiros 6 meses do ano, as vendas aumentaram em cerca de 20%, se comparado ao primeiro semestre do ano passado. Em 2020, a balança comercial brasileira já acumula saldo positivo de 32 bilhões de dólares. No mês de julho, mesmo vendendo menos para o exterior, o Brasil bateu recorde no saldo da balança. O resultado veio porque as importações caíram num ritmo ainda maior que as exportações. Entre os principais fatores do superávit recorde no mês de julho estão a queda das importações, um dos efeitos da pandemia do coronavírus, o real desvalorizado frente ao dólar e o bom desempenho da agropecuária brasileira. Nos 6 primeiros meses de 2020, o setor registrou aumento de exportações de cerca de 20%, comparado ao mesmo período do ano passado. Em meio à pandemia, o agro representou produção, renda e emprego. Além disso, no que se refere ao comércio internacional, o desempenho também foi muito favorável, comparativamente aos outros setores de atividade econômica. Este empresário do ramo agrícola chama atenção para o bom resultado da safra 2019-2020, com destaque nas vendas para países europeus. O aumento da Europa, ele pode ser principalmente atribuído a uma base pequena nas exportações do ano anterior. A safra 18-19 foi uma safra que o Brasil realmente exportou pouco suco. Então, esse aumento, em boa medida, é uma recuperação de mercado.